Murderer. Ready, Forster. Ready. Uricht. Commandement. Uricht. Ready. Gatherer. Yes. Ready? Yes. Slory. Commanderman? Yeah, the men, sir. What are this? Ready. I war. Commanderman? Forster. Yes. Richt. Commandment. Commandment. Richt. Yes? Yes. Yes? Dator Dale, Abdi Mishir, I'm a Tigger. Cheshul. I'm a Tigger. Emrin? Haydi bakalım. Dator Dale. Become a Tigger. The mission became to us. I'm a Tigger. Evet. Evet, tamamdır. Şah, became to us. I'm the mission. Big the mission. I'm a Tigger. The mission. I'm a Tigger. Shauch, I'm a Jeshel. Soldiers, prisoners. I'm a Tigger. The cane to us. A bar. Emrin? I have it. Yes. Yes! Cheshul, a minha mission. É a entrada das cavernas. O esconderijo de Ada das Cavernas. O esconderijo de armas deve estar lá dentro. Vamos esvaziar as cavernas. Destruam todos os esconderijos. See you.
change us. I'm a teacher. I'm a Jessel. The mission became to us. The mission became to us. Hurry up, sir. Destroy this condition of arms. I'm a teacher. The bar, the Yamsi. Ataque os esconderijos com algo que possa explodi-los. Lewis! Lavons! Ready. Cheshaw, be kind to us. Day to day, the mission. I'm a teacher. Be kind to us. Shark, I'm a Cheshaw. I'm a clean machine. I'm a teacher. Esconderijo. Destruindo. Day to day. I'm a teacher. The mission. Be kind to us. Com os esconderijos de armas dos otomanos destruídos, eles precisarão deixar Malta. Ready. Commandment. Senhor, uma das explosões revelou outra passagem. Excelente, homens. Então é isso que os otomanos realmente queriam em Malta. Uma antiga biblioteca gravada na pedra. A escrita foi deixada pelo Círculo de Ossos. Quem são eles? Uma sociedade secreta. Alguns dizem que são os homens mais poderosos da Europa. Outros dizem que não passam de cientistas e alquimistas. Buscam a vida eterna. Os escritos referem-se ao Lago da Lua, um lugar conhecido apenas pelos astecas. América Sive Novi Orbis. Preciso que vá ao Novo Mundo, Morgan. O quê? Atravessar o oceano? Sahin e os otomanos estão a caminho agora. Derrote-os e encontre este lago. O futuro da cavalaria depende de seu sucesso. Navegue com a maré. Mandaremos recursos e homens quando você chegar.